Queridos amigos, estamos aqui hoje com mais um plantão de respostas. Vamos falar do Livro dos Espíritos, que foi lançado no mês de abril, e nós vamos responder as perguntas sobre o livro e o envolvimento do Kardec nessa produção dele. Diz ela, com que objetivo os espíritos trouxeram o Livro dos Espíritos? Lá na questão 919A do Livro dos Espíritos, tem uma pergunta que Kardec faz aos espíritos, não é? Sobre como a pessoa pode se melhorar, como que ela pode se defender ou não praticar coisas más. E os espíritos respondem que a pessoa deve fazer uma análise do que acertou, do que foi, se magoou alguém, tudo para se melhorar, né? Fazer uma reflexão e não cometer novamente os mesmos erros. Mas o Santo Agostinho vai fazer um comentário bastante extenso, muito bom, quando ele diz que a nossa sociedade, ele diz vocês, né, vós, a nossa sociedade, ela tem muito um conceito de que o presente é positivo e o futuro é incerto. E aí vive só do materialismo, de viver o momento, não se preocupar com a vida futura. E o Santo Agostinho fala, é isso que nós queremos, destruir em vós, esse sentimento íntimo, e pedindo que as pessoas façam uma análise, uma reflexão de minutos todos os dias, que isso melhora muito a vida e o futuro, né, espiritual. Então ele diz que é esse o objetivo, na verdade, por trás disso está, lutar contra o materialismo. O que ele representa em termos religiosos? Representa aquilo que Jesus já tinha determinado, né, que enviaria, pediria ao Pai, que enviaria o Consolador. Isso está no Evangelho de João, capítulo 14, versículos de 15 a 17 e também o 26. E se a gente analisar o conteúdo do Livro dos Espíritos, tudo que o Espírito de verdade fala ali, todo o conjunto do Evangelho, a gente vai entender realmente o papel do Livro dos Espíritos e da doutrina espírita, né, nessa tarefa de ser o consolador. Então, o Livro dos Espíritos marca o lançamento, a vinda do consolador. Por que se diz que ele, como parte da codificação, tem também um aspecto científico e filosófico? Olha, nós temos a ciência espírita, uma ciência experimental, né? Com métodos de investigação como qualquer outra ciência. Quanto à filosofia, o Espiritismo responde a principal questão da humanidade é a seguinte: de onde nós viemos, para onde nós vamos e o que nós estamos fazendo aqui. Então, a filosofia espírita, a ciência trata das manifestações inteligentes ou não, e a filosofia trata das consequências que essas informações, esses itens todos da ciência, as leis morais, tudo, das consequências dessas leis na humanidade. Na parte da ciência, estuda as relações entre nós encarnados e aqueles desencarnados. Qual era o contexto religioso naquela época? Muito que era quase totalmente dominado pela igreja, né? Naquela época era ainda muito forte também o protestantismo e a Igreja Católica dominava o ensino, as artes, a ciência, a produção científica e tudo. Aí vieram as revoluções que trouxeram no final muitas coisas positivas. A Revolução Francesa, depois aquelas revoluções napoleônicas que causaram muita destruição, mas a parte religiosa. Houve aí somente um período de alívio, porque a igreja ia muito em cima daquilo das escolas, por exemplo, era o controle total da igreja. E houve um pouco de alívio em que Kardec pôde escrever, inclusive, contrariando as vontades da igreja, desafiando a igreja. Mas essa situação se dava somente contra as práticas que a igreja e todas as igrejas tinham, que não eram colocadas de uma forma cristã, plenamente cristã. Porque o Espiritismo não tem absolutamente nada de contrário ao que Jesus pregou. Absolutamente.
O que há nos conteúdos desse livro que possa orientar nosso comportamento como espírita na sociedade? Olha, todo ele, quando orienta, quando coloca para a gente onde a gente vive, o que nós estamos fazendo, por que estou aqui, não estou lá, por que uma pessoa sofre e a outra não, tudo isso já é uma forma da pessoa se educar para o futuro, dentro dessa ótica do espiritismo, da reencarnação e tudo mais. Agora, em termos de orientação, a gente tem o livro inteirinho, né? Mas tem dois capítulos que são muito importantes, que da terceira e a quarta partes. A terceira que fala das leis morais e a outra que trata dos sofrimentos das pessoas, do porquê, não é? Porque a sociedade é assim e tudo mais. Então, olha, das leis morais, fundamentalmente nós temos lei da sociedade, nós temos lei de liberdade, lei de conservação, lei de destruição também, lei do trabalho, e aí vai. Tem muita coisa que nos ajuda, que nós aprendendo, vai nos ajudar demais nas nossas vidas, muito. E pregando, e participando, e cumprindo também essas leis. De que forma ele aprofunda o conceito de educação? Olha, o Kardec foi um grande professor, um grande didata. Para a época, ele seria o correspondente a alguém que hoje tem um PhD no exterior ou que tem um currículo Lattes extremamente extenso com qualidade, não é? Seria isso naquela época. Mais de 20 livros ele produziu. Imagina, no século final, segunda metade do século XIX, as pessoas, a maioria era analfabeta, dificuldades com livros, dificuldades com investimentos de pesquisa e tudo mais. Então, para ele, Kardec, a educação que ele recebeu, ele era um espírito, era um discípulo de Jesus, imagine o tamanho da estatura desse homem, moralmente falando, e caridoso e bom, tendo estudado no melhor possível que tinha naquela época, que era na Suíça, com o Pestalozzi. Que Pestalozzi, com seu método, influenciou Kardec. E Pestalozzi seguindo a linha de Rousseau. Então, aí vem a linha do espiritismo desde lá da Revolução Francesa. E aí a gente entende por que, que ela foi importante, por que foi importante Joana d'Arc. Kardec viria depois trazer todo esse conhecimento. E ele imprimiu ali, na sua obra toda, aquele conceito que sempre norteou ele, que era: na educação se deve dar ênfase à natureza, à naturalidade de tudo, dos fenômenos do aprendizado. E isso foi importante, principalmente na parte que viria depois das práticas mediúnicas, não é? Para não se forçar, que deve ser tudo espontâneo. Então, ele influenciou, claro, ele era, se a gente analisar o contexto todo, ele fazia parte da equipe do Espírito de Verdade. Houve progresso moral desde o advento do Espiritismo? Não vamos atribuir ao Espiritismo os fracassos, porque nem todos seguiram o Espiritismo. Dizia Kardec, não tem interesse em fazer prosélitos. Não interessa encher uma casa de espetáculos, não é? Porque não é isso que é o objetivo do Espiritismo. E sabe-se que é lento. O Emmanuel fala no livro Emmanuel o seguinte: quão longa é a trajetória humana? Nós demoramos para aprender, demoramos para praticar o que aprendemos. Então, veja, esse progresso que a gente observa em muitas pessoas, a gente entende que não é a maioria. A gente sabe que muitas pessoas acreditam no Espiritismo, mas não vão assumir, porque nós temos situações desagradáveis de fanatismo da parte de outras religiões, e nós temos que tomar cuidado também com a nossa. Mas, não se podia falar que era espírita até 50 anos atrás, mas o Espiritismo colaborou demais. O advento do Espiritismo mostrou para nós o que é a vida, o que é a grandeza de Deus. Quem quer seguir, siga. Enfim, nós vamos seguindo da nossa parte. Por que Kardec foi o responsável,
o escolhido, para realizar a tarefa de redigir a codificação? Mas a gente disse, né, há pouco, que ele era responsável também como ser humano. Ele não era uma pessoa ali na hora de escrever tudo e no cotidiano. Ele era, além de ter um intelecto ultra desenvolvido, não é? Muito, além dos livros, ele fazia traduções, várias línguas. Ele era amoroso, ele não tinha cobiça, ele era honrado, honesto, sincero, e era rigoroso no trato da doutrina, com as questões, as informações que ele recebia, na hora de fazer, organizar aquele material que os espíritos tinham trazido para ele. Ele era muito rigoroso cientificamente. Quais traços Kardec imprimiu de sua formação ao Livro dos Espíritos? Então, o traço mais importante é esse, o rigor científico dele. Esse rigor científico é um termo muito usado na ciência e é exigido dos pesquisadores, dos cientistas. Eles têm que ter rigor para dar credibilidade à sua obra. Então, Kardec tinha essa responsabilidade de fazer de organizar o material. Ele fazia parte da equipe da Verdade, ele ficou também com essa tarefa de organizar aquele material dentro da verdade, dentro da seriedade. Então, isso é uma responsabilidade imensa, né? Ele realmente cumpriu essa parte. Podemos reconhecer, então, que esse livro, além de ter sido organizado segundo o método científico, apresenta seu conteúdo de forma didática? Claro, acho que todo mundo aqui já viu pelo menos, não é? Alguns já estudaram bastante. Mas o Livro dos Espíritos, ele é organizado sistematicamente, dentro de uma lógica, e numa questão ele vai fazendo a pergunta, na questão seguinte ele vai aprofundando mais, então de uma forma que é simples. E olha que ele tinha, pelo seu conhecimento, ele era um intelectual, mas ele escreveu tudo de forma muito simples. Por que Kardec usou esse pseudônimo? Ele não queria associar a pessoa, não era para ser o livro do Kardec, Denizar, não é? Rivail, ele não queria. E também porque ele tinha uma obra publicada, uma bibliografia didática, que ele não queria misturar as coisas. Qual a contribuição do Espiritismo, fundado por Kardec, às práticas mediúnicas? Essa pergunta é interessante porque nos leva a um raciocínio. Peço para vocês pensarem também depois. Se não tivesse Kardec organizado todo esse conjunto de informações, com Kardec as mesas girantes se tornaram inúteis, não é? Inúteis e frívolas, principalmente. Aí as pessoas sérias começaram a fazer o seu trabalho. Imagina se até hoje não tivesse uma organização, as regras que o Kardec estabeleceu no seu trabalho. Então, os médiuns, e são médiuns que sejam médiuns fiéis a Kardec, seguem tudo direitinho, porque existem riscos se não se seguir corretamente. Se não fosse isso, nós teríamos nas reuniões mediúnicas só brincadeiras, chacotas, olha o prejuízo, e sim, poderia até agravar. Imagina o prejuízo que nós teríamos na sociedade. Não teríamos recebido as informações do plano espiritual, por exemplo, aquelas que o Chico Xavier nos trouxe na série Nosso Lar e outras, né? Na obra do Emmanuel, todas essas informações nós não teríamos hoje. Então, é fundamental a gente conhecer todo esse trabalho. Queridos, chegamos ao fim, o assunto é muito gostoso de falar. Venham ler conosco na Casa Espírita, que já estamos trabalhando quase tudo presencialmente. Nós vamos nos despedindo aqui e esperamos voltar na próxima, muito rápido, né? Que seja isso. Muito obrigada.